Bom dia a todos. Diretriz 2024. Alicerçados nos sagrados ensinamentos e no pragmatismo de Meixo Sama, vamos vivenciar as práticas messiânicas, intensificando a dedicação por meio do Jorei, do donativo de gratidão e do encaminhamento e formação de pessoas capazes de ultrapassar as purificações e de viver de acordo com a era do dia. Inicia-se, neste momento, o culto matinal do dia 11 de abril de 2024 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e a proteção para iniciarmos nossas atividades. Oração a Matsunorito e oração messiânica. Toko omohara ni kantsumarimasu Kamurugi kamuro mi no mikoto mochite Tsune mi oya kamu izanagi no mikoto Tsukushi no himuka no tachihana no Odo no ahagi hara ni Misogi haraita mo toki ni narimaseru haraido no okami tachi moro moro no magagoto tsumi kegare o haraita mae kiyometa mae toma o sukoto no yoshi o Ama tsukami kuni tsukami Yao yorozu no kami tachi tomo ni Ame no fuji koma no mimi furi tatete Kiko shimese to kashikomi kashikomi momaosu Miroku o mikami Mamori tamae saki hae tamae Miroku omi kami Mamori tamae saki hae tamae Oshie mi oyanushi no kami Mamori tamae saki hae tamae Oshie mi oyanushi no kami Mamori tamae saki hae tamae Kannagara Tamachi hae mase, kannagara tamachi hae mase. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama.
Fazei os veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim. Receberemos Jorei.
Término do Jorei. Leitura do ensinamento. Liberte-se do Gá. Publicada em 18 de fevereiro de 1950. Na vida cotidiana do ser humano, nada é mais temível do que o Gá. Isso pode ser bem compreendido se atentarmos para o fato de que, no mundo espiritual, a eliminação do Gá é considerado o aprimoramento fundamental. Quando eu era membro da religião Omoto, encontrei os seguintes trechos no Ufudesaki. Não há coisa mais temível do que o Gá, pois até mesmo as divindades fracassaram por causa dele. E também, deve ter Gá e não deve ter Gá. O bom é que o tenham, mas não o manifestem. Fiquei profundamente impressionado com estas explicações, tão diretas sobre a essência do Gá. Evidentemente, refleti muito sobre o assunto. No Ufudesaki, havia ainda as seguintes palavras: o mais importante é a docilidade. De fato, são palavras extraordinárias. Digo isso porque, até hoje, quem aceita o que eu digo sem refutar, progride sem nenhum problema. Entretanto, há quem sinta dificuldades em fazê-lo devido ao seu forte Gá. É realmente penoso ver os constantes fracassos decorrentes de tal comportamento. Como foi exposto, o princípio fundamental da fé consiste em não demonstrar o Gá, não mentir e ser dócil. Por Meixo Sama, Coletânea do Paraíso, volume 4. Experiência de fé, Tânia Regina Marques, Igreja Belo Horizonte, Jurei Center, Betim, Minas Gerais. Em 2019, soube que uma colega de trabalho sofria de descalcificação óssea na cintura. Devido ao uso de fortes medicamentos por longos anos, seus rins foram gravemente afetados e funcionavam abaixo da capacidade. Diante disso, convidei-a para ir à igreja. Ela passou a frequentar a unidade 3 vezes por semana e recebia 2 horas de jorei. Paralelamente, prestava-lhe assistência religiosa em casa e ela participava das reuniões de jorei semanalmente em minha residência. Começou a praticar o donativo de gratidão, a fazer as preces de agradecimento e a se alimentar de produtos da agricultura natural e orgânica. Após 4 meses, seus rins recuperaram grande parte da capacidade de funcionamento, melhorando muito a sua qualidade de vida. Com essas transformações, em julho de 2022, ela recebeu o Hikari, Medalha da Luz Divina. Passou a ministrar jurei à família e a dedicar na unidade 2 vezes por semana. Sua mãe também começou a frequentar a igreja e foi outorgada em abril de 2023. Agora estamos tendo a oportunidade de cuidar de outras pessoas, gerando um movimento de salvação. Com essa experiência, tornei-me mais convicta no poder do jurei. Aprendi que cuidar do próximo nos traz uma felicidade e gratidão inigualáveis. Agradeço a Deus e a Meixo Sama as bênçãos e proteção concedidas. Desejo continuar servindo a obra divina para que mais pessoas sejam salvas por meio do jurei e das práticas messiânicas. Muito obrigada. Bom dia a todos. Bom dia. Como é que passaram a noite? Foi bom? Descansaram bem? Acordaram bem dispostos? Hoje acho que está todo mundo bem, né? Sorrindo. Que bom. Quero parabenizar aos aniversariantes do dia de hoje, que tenham muita saúde, muita prosperidade. Por acaso teria alguém hoje fazendo aniversário? Olha, já apontaram o dedão aí. Então vou cantar parabéns para você? Então vamos lá. Parabéns para você nesta data querida, muitas felicidades.
muitos anos de vida. Parabéns, um abração. Mais tarde, então, tem bolo ali no hall, tá bom? Parabéns mesmo. Então, nós ouvimos agora o ensinamento Liberte-se do Gá, né? Então, começamos falando da importância da gente conseguir se libertar do Gá, né? Então, ele fala assim que não existe nada mais temível, né, do que ter o Gá, e que no mundo espiritual, mesmo a gente, né, fazendo a passagem lá para o mundo espiritual, a eliminação ou a libertação do Gá é um dos aprimoramentos mais importantes que tem, mesmo lá no mundo espiritual. Por isso que Mesama cita assim, alguns ensinamentos, né, que ele aprendeu na época que ele começou a frequentar a religião Omoto. Né? Então, Mesama fala que não há coisa mais temível do que o Gá, que até mesmo as divindades fracassaram por causa deles. Né? E que, assim, deve ter Gá, mas não deve ter Gá. É bom que tenha, mas não manifeste. Vocês trouxeram seus Gá por aí? Está aí, guardadinho? Trouxe o Gá? Ou deixou em casa? Então, tem que estar com ele, só que não pode soltar. Ou ver a hora certa, né, de soltar o Gá. Então, é um aprimoramento muito grande e importante. E começamos falando também que o mais importante de tudo é ter docilidade. E que quem aceita as coisas, né, principalmente o que Mesama orienta, com docilidade, progride. Sempre vai conseguir progredir. E tem muitas pessoas que têm muita dificuldade de aceitar as coisas, até uma sugestão, uma opinião, com docilidade. Sempre quer prevalecer o seu pensamento. Então acaba assim fracassando. Por isso que começou uma fala assim, que é muito penoso, né, de ver os constantes fracassos decorrente desse comportamento de não aceitar, não ser dócil, né? Por isso que começou também fala, finaliza falando, o princípio fundamental da fé consiste em não demonstrar o Gá, não mentir e ser dócil. Então, no dia de hoje, né, a sugestão é praticar as coisas com docilidade. Né? Vamos praticar. Até uma briguinha com docilidade. Né? Não, agora você me xinga. Né? Dá uma esculhambação, por favor. Né? Então, assim, vamos aprimorar, tá bom? E ouvimos a experiência da Tânia Regina Marques, né, da Igreja Belo Horizonte, do Jorei Center Betim. Então, ela fala, né, que em 2019, ela ficou sabendo que uma colega de trabalho dela, Andréia, sofria de descalcificação do ósseo na cintura. E também, devido assim, ao longo tempo, né, e ficar ingerindo um medicamento forte, então afetou o rim. Então, estava com muita dificuldade do rim funcionar. Então, ela convidou, né, a Andréia para conhecer a igreja, receber Jorei, então ela passou a frequentar a igreja 3 vezes por semana, recebendo 2 horas de Jorei. E com isso, foi recebendo Jorei, né, e quando ela não podia vir na igreja, então a Tânia ia na casa da Andréia, ministrar Jorei da assistência religiosa. Então a Andréia também fez um grande esforço, participando das reuniões nos lares, e com isso foi gradativamente melhorando. Começou também a praticar o donativo de gratidão e fazer as preces, né, de agradecimento no culto diário. E com isso também melhorou a parte da alimentação, focado na agricultura natural. E depois de 4 meses, ela fala assim que o rins, né, melhorou bastante, né, melhorando muito assim, a própria qualidade de vida. E com essas mudanças todas, essa melhora, então a Andréia tomou a decisão, recebeu o Ricari, em julho de 2022, e passou a dedicar também no Jorei Center, passou a ministrar Jorei na família, e também a mãe, né, a dona Maria José, passou a frequentar e recebeu o Ricari também em abril do ano passado. Então, com isso também, né, a Tânia fala que aprendeu
bastante, né, sobre a importância da assistência religiosa, como também ganhou convicção na força do Jorei. Né? E hoje, assim, a Andréia também está dedicando, né, e a Tânia está se preparando para fazer difusão na Austrália, né, porque ela já morou lá, e então ela está pretendendo logo, logo ir para a Austrália, junto com a filha, a Sofia, fazer a difusão para os australianos. Né? Então, agradeço a Tânia, né, por essa experiência e espero que possa realmente ter bastante sucesso lá na Austrália. E também, para finalizar, nós temos um comunicado da Divisão de Expansão, que hoje a Secretaria de Ensino está recebendo 160 coordenadores e dedicantes vindo de todas as regiões do Brasil para aprimoramento da estrutura, né, do ensino de 3 dias na sede central e também no solo sagrado. Então, por favor, podem levantar a equipe do ensino? Por favor. Faz tchauzinho para a câmera. O pessoal que está em casa. Então, muito obrigado e um bom aprimoramento a todos. Encerra-se assim o culto matinal do dia 11 de abril de 2024 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. What I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm quite alone if you feel like a room without a roof. Because I'm quite alone. Quando eu era criança, minha mãe sofria de depressão. Constantemente, meu pai a deixava em casa com os 4 filhos pequenos e saía para se divertir com os amigos. Essa postura, além de intensos conflitos familiares, gerava muitas dificuldades financeiras, a ponto de termos a luz e a água cortada inúmeras vezes por falta de pagamento. Cresci vivenciando essa realidade e desenvolvi uma grande raiva do meu pai. Na adolescência, comecei a sair, a fumar, a beber e a usar drogas descontroladamente. Revoltei-me contra os meus pais e só os procurava para pedir dinheiro. Quando não ganhava, criava brigas horríveis. Até que um dia, em julho de 1999,
um amigo messiânico me convidou para conhecer a igreja. Recebi mais de uma hora de jorei, em que tive uma forte dor de cabeça que cessou logo após o recebimento. Saindo da igreja, fui encontrar as amigas. Ao tomar o primeiro copo de cerveja, fiquei enjoada e corri para vomitar. Isso nunca ocorrera. A partir de então, bebi apenas socialmente. Com o jorei, a atitude em relação aos meus pais começou a mudar. Compreendi que eu não tinha o direito de julgá-los. Senti a necessidade de pedir perdão e dizer o quanto eu os amava. Eu estava mais serena, alegre e otimista. O desejo de usar drogas diminuiu naturalmente. E em poucos meses parei de consumi-las, bem como cigarro. Para retribuir todo o bem que estava recebendo, desejei transmitir a luz do jorei. E assim, em setembro de 1999, recebi o Ohikari, Medalha da Luz Divina. 10 dias depois, cheguei em casa à noite e encontrei meu pai dormindo no sofá. Senti vontade de ministrar-lhe jorei e o fiz ali mesmo durante 30 minutos. No dia seguinte, já era quase meio-dia e ele ainda não se levantara. Ministrei-lhe mais uma hora de jorei. E logo depois, o meu irmão mais velho encontrou uma carta de despedida em seu bolso. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. O mundo precisa urgentemente de mais pessoas que ministrem jorei e pratiquem os ensinamentos. Como o assunto desde março é dobrar o número de ministrantes de jorei, precisamos dobrar o quê? O altruísmo. Pensar nos outros, né? Ensinar o caminho. A gentileza. A gentileza. A dedicação. A gratidão. A atenção, não é mesmo? É isso? Para encaminhar a pessoa? E o que mais nós vamos precisar dobrar, hein? O que será? Vamos ter que dobrar muitas coisas, não é? Vamos ter que nos desdobrar para conseguir dobrar tantas coisas. Se empenhar. No entanto, para conduzir e cuidar de alguém, existe uma coisa que é imprescindível dobrar. Sabem qual é? O nosso gá, o nosso ego. Mas não é dobrar o ego, não, viu? Não é dobrar o gá, não. Pelo contrário, significa dobrar. Fazer uma dobra nele. Porque dobrar o nosso gá significa ser mais humildes, acolhedores, mais dóceis, mais altruístas e menos intransigentes. Mas na vida, dobrar o nosso lugar é um treino fundamental para servirmos a Deus e à sociedade. Conforme está escrito nos ensinamentos, o mais importante é a docilidade. Porque a docilidade para reconhecer a existência de Deus no mundo invisível e aceitar nossa missão como seres humanos. Também é importante termos essa docilidade. Para dobrar a nossa docilidade, precisamos dobrar o nosso gá, nosso ego. Dobrar a docilidade, dobrando o ego. Dobrando o gá, dobrar a docilidade. Agora, nós vamos começar a conjugar o verbo na primeira pessoa do singular. Todos os verbos ligados à nossa vida, à prática da fé no cotidiano. Mas eu quero dizer que basta assumir a responsabilidade, tornando-se proativo aonde estivermos. Esta é a postura espiritualista, altruísta e pragmática que Meisama nos ensinou ao afirmar. Porque Meisama também falou isso. Ele conjugou na primeira pessoa do singular. Como Meisama falou, eu vou construir o paraíso terrestre. It's a beautiful day. And I'm letting it get away. A beautiful day. Nessa day, don't see.
dizer que aquele sonho cresceu do ar que eu respiro. Eu sinto prazer de ser quem eu sou, de estar onde estou. Agora só falta você, agora só falta você, agora só falta você, agora só falta você. A funcionalidade Pedido de Prece Online foi aprimorada. Agora, todos os pedidos de prece enviados serão exibidos no formato de lista para facilitar a sua visualização. Você pode ainda classificar seus pedidos de prece já realizados para serem visualizados por ordem alfabética ou últimos enviados. Para visualizar as informações de forma detalhada, basta clicar no formulário desejado. Além disso, você também poderá fazer exclusões ao clicar no ícone Excluir ou fazer reenvios de forma prática ao clicar no ícone representado por uma seta verde que significa Reenviar. Para utilizar este pedido de prece aprimorado, é necessário atualizar seu aplicativo. É importante lembrar que os pedidos de prece enviados até às 17 horas, horário de Brasília, serão levados para o altar da sua igreja, da sede central e para o solo sagrado de Guarapiranga, para o culto vesperal às 18 horas e para o culto matinal, na manhã do dia seguinte, às 8h30. Lembre-se de conferir, regularmente, se há atualizações disponíveis para seu aplicativo da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, a fim de usufruir das funcionalidades que estão sendo aperfeiçoadas continuamente. Os ensinamentos de Meishu Sama, sugeridos para o estudo do mês, estão disponíveis na íntegra, dentro do aplicativo da Igreja Messiânica Mundial do Brasil. Veja como é simples. Entre no aplicativo e clique em Estudo dos Ensinamentos do Mês. Ao fazer isso, uma tela se abrirá e mostrará os ensinamentos sugeridos para estudo. Basta clicar no botão verde, escrito Leia, para acessá-lo. Você também pode ouvir o áudio dos ensinamentos, clicando no botão de play. Você ainda poderá acessar os ensinamentos mensais sugeridos anteriormente. Estude os sagrados ensinamentos apenas pelos meios oficiais como o livro impresso, que você pode adquirir na sua unidade religiosa, e-book, disponível no aplicativo Kindle da Amazon, aplicativo da Igreja Messiânica, canal da Igreja Messiânica no YouTube e site da Igreja Messiânica. Bom estudo!